Tudo no mundo é frágil, tudo passa. Quando me dizem isso, toda a graça de uma boca divina fala em mim. Eu adoro essa música do Fagner. É o poema Fanatismo da Flor Bela Espanca, sabia? Não conhecia. Eu lembro que o meu pai sempre me levava junto quando ele saía para tomar café. Ele gostava de tomar café numa padaria lá perto de casa. Mas ele nunca me deixou tomar café. Era sempre leite com chocolate. Não lembro, mas acho que eu nunca tomei leite ou café fora de casa como criança, sabe? Sempre tomava isso em casa. Meu pai não gostava muito de sair, de me levar para sair, né? Engraçado. Meu pai costumava pegar um guardanapo desses aí e escrever um poema. E depois ele colocava o guardanapo de volta no porta-guardanapos. Ele falava que alguém iria passar por ali e ia ler o poema. Ele tinha certeza que um pouco de poesia na vida das pessoas não faria mal algum. Esse aqui? Bom, vou indo trabalhar. A gente se vê depois. Tchau, Marcelo. Marcelo, tudo bem? Tudo. Tá preocupado com alguma coisa? Então, tem que entregar esse relatório até amanhã. Eu sei o que que tá faltando. Tô achando que tá faltando alguma coisa. Pior que eu não sei o que que é. Quer alguma coisa? Acho que vou pegar um guaraná. Precisando da marejada, sabe? Nada como o cheiro do mar, o barulho das ondas. Tá de sacanagem, né? Eu fazendo esse projeto aqui sem falar de praia. Pois é, né? Praia sempre é bom. Ai, ai. Antigamente eu ia pra praia com minha família, sabe? De ônibus lá pra Santos. Ah, era uma bagunça só, a gente ia lá pra Praia do Gonzaga. Eita, que tempo bom, né? Agora eu tô aqui fazendo esse bendito projeto. É. Marcelo, eu não gostei dessa brincadeira. Que brincadeira? Como que brincadeira? Eu contei uma coisa sobre o meu pai pra você e agora você tá brincando com os meus sentimentos, né? Pensei que você me conhecesse, né? Você acha que ia fazer uma brincadeira dessas? Era no mais, essa letra nem é minha. Dá uma olhada. Você sempre reclamou dos meus garranchos? Agora você vai me dizer que essa letra que tá aí é minha. É. A letra não é sua mesmo. Acho que você não ia fazer isso comigo, mas que coisa mais estranha.
o projeto, Marcelo? Como é que tá? Deu certo, né? Agora só falta o local para fazer o evento, né? Ah, legal. Marcelo, eu não te contei, mas sabia que meu pai acreditava em vida após a morte? Uma vez ele falou pra mim que quando ele morresse ele me daria um sinal. Inclusive, quando ele estava no hospital, eu fui visitar ele. E eu estava saindo do quarto. Ele me chamou e falou assim: filha, não se esquece daquilo que eu te falei, hein? E piscou um olho pra mim. E depois de algumas horas, ele faleceu mesmo, naquele dia. Foi a última coisa que eu ouvi ele falando pra mim. Tá, mas por que você tá me dizendo isso? Porque tem acontecido umas coisas, Marcelo, que eu não sei. Muito estranhas. Eu tenho encontrado poemas escritos em guardanapos em todo lugar que eu vou. Do jeito que ele fazia. Olha. Mas a letra não é dele, não, é? Não, a letra não é dele. Mas não tem como não lembrar dele. Ele fazia isso. Parece ele declamando os poemas pra mim. Eu me chamo Lídia por causa de um poema do Fernando Pessoa. Foi ele que escolheu meu nome. Vira e mexe, lia na biblioteca e sempre pegava o mesmo livro de capa vermelha. Olha o que eu acho, Lídia. Que você gostaria que fosse ele, né? Eu também não queria em vida após a morte, sabe? Pra mim, morreu, acabou, né? Como dizem, né? Vira purpurina, né? Não sei mesmo, criança. Que horas são? 15 pra meio-dia. Preciso ir pra gráfica, pra arranjar uma gráfica. Você conhece algum? Conheço. Tem um amigo meu que tem uma gráfica. Será que ele tem, dá desconto? O que você está escrevendo? É poesia. Eu tenho certeza. Alguém vai pegar e vai ler. Um pouco de poesia na vida das pessoas não faz mal algum. Thank you.
quando era criança, vivi sem saber. Só para hoje ter aquela lembrança. Eu lembro desses poemas. São esses que meu pai lia para mim quando era criança. Isso aqui é Fernando Pessoa. Temo, Lídia, o destino. Nada é certo. Em qualquer hora pode suceder-nos o que nos tudo mude. Fora do conhecido, é estranho o passo que próprio damos.
entendi, pai. Você tinha razão. Minha alma de sonhar-te anda perdida. Meus olhos andam cegos de te ver. Não é sequer a razão do meu viver, pois que tu és já toda a minha vida.